Olá, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo aqui, professor Rogério, canal Fluent English Land. Como vai? Tudo bem? Espero que você esteja bem. Hoje uma aula especial, aula para todos os níveis básico, intermediário, avançado. Aqui, se você não conhecia o canal, nós temos então um curso rolando de inglês para quem não tem conhecimento nenhum. Vai para a aula número 1, vem acompanhando aula por aula. Estamos já no nível básico 1, começamos no nível iniciante. Se você tem um nível mais avançado, inscreva-se, habilite o sininho, já já chego em ti, tá bom? Se você, de repente, está procurando só os termos específicos, legal. Vocabulário dá para aprender de qualquer nível, básico, intermediário, avançado. É repetir, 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 falar igual doido, ok? E, claro, você está assistindo um vídeo aqui para aprender inglês, não adianta só copiar, só ouvir, né? Isso é muito bom, ajuda também, mas tem que falar junto com o professor, ou você ouve tudo e depois repete tudo, não sei. Dá os seus pulos aí para falar inglês, beleza? Bom, então nós vamos começar essa aula. Essa aula a gente tem então um tema, não é? Que é relacionado aí a peixes e frutos do mar, beleza? Vamos lá então? Gratidão. Ouvir, só escrever, tudo é importante, mas falar muito mais, tá bom? Então hoje nós vamos falar de peixes e frutos do mar. Eu acho engraçado quando a gente explica português pro gringo, né? Falar assim, frutos do mar. Poxa, mas por que uma fruta, né? Não é, na verdade, algo que é do mundo vegetal? E vem muito assim, opção da questão de animais, né? Então a gente fala frutos do mar. Mas no inglês eu acho que é mais legal a tradução, vou ser bem sincero, é alimento, ok? Comida do mar, né? Eu acho que é mais legal nesse ponto, essa nomenclatura aí em inglês, tá bom? Mas ok. Aqui é só um pensamento, né? A gente está aqui para explicar direitinho e comparar também os idiomas, tá bom? Vamos lá então, peixe e comida do mar ou frutos do mar, fish and seafood. Não é sea, é seafood, ok? Fish and seafood. Anchovies, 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 ok? Cape shark, Cape shark, Cape shark. Cape Shark, uma opção para falar cação. A gente tem também Shark, ok? Aqui, ó, dando uma ênfase, tá? Cape Shark, o Shark você vai ouvir aí para cação. Cação, não sei se você sabe, ele vem aí de uma espécie, é um tubarãozinho, né? O cação é um tubarãozinho, então por isso que vem essa lógica na tradução inglesa, tá bom? Carp, carp, ok? Caviar, caviar, caviar. Cod, cod, cod. Crab, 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 crayfish and crawfish, crayfish e crawfish para lagostim, beleza? Aqui, pessoal, camarão em inglês é shrimp, shrimp. Mas aqui, se você falar camarão seco, dried shrimp, shrimp. Vê se você consegue reproduzir, shrimp, tá? Eel, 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 enguia, fish, tranquilo, né? Fish eggs, ok? Outra forma também de falar caviar, tá bom, pessoal? Eu coloquei em ordem alfabética, por isso que não está um do ladinho do outro, beleza? Então, bora lá, continuando aqui a sequência, tá? Grilled fish, ok? Peixe grelhado, então, ou seja, você pode falar grelhado para tudo que você põe na grelha, né? Vai ser grilled, tá? Lobster, lobster, lobster. Mussels. Mussels, mussels. Octopus, octopus, octopus. Oyster, oyster, oyster. Prawn, prawn, prawn. Ok? Salmon, salmon, salmon. Sardine, sardine, sardine. Sardines in can, can. Lata, ok? Can também é um verbo poder, né? No inglês nós temos algumas palavras que significam duas coisas. Então aqui a gente tem sardinhas em lata, ok? Sardines in can, tranquilo? Shark, como a gente havia falado, né? Também significa tubarão, né? Aqui a gente está falando de prato, né? Então, às vezes, se você não quer deixar dúvidas, você fala um Cape Shark em relação a shark, né? Porque o shark é tubarão, beleza? Shrimp, shrimp, shrimp. Seafood, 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 squid, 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 ok? E por fim, nós temos aqui outras duas palavras. Nós temos então aqui trout, trout, trout,
truta, não vai falar, né? Aqui em São Paulo a gente tem uma expressão, o pessoal que gosta de brincar, e aí meu truta, que é a mesma coisa, meu chegado, né? Meu amigão, meu próximo, coisas assim. É, não vai usar isso para brincar com alguém em inglês, né? Não tem nada a ver. Você vai ter algo aí para falar de mano, né? No inglês, bro, né? Que é muito da língua inglesa, tá bom? Tuna, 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 ok? Bom, agora eu vou repassar aqui todas as palavras rapidamente. Você vem tentando falar junto, ok? Bora lá? Só inglês agora, ok? Fish and seafood, fish and seafood. Anchovies, anchovies. Cape shark, cape shark. Carpe, carpe. Caviar, caviar. Cod, cod. Crab, crab. Crayfish, crawfish. Crayfish, crawfish. Dried shrimp, dried shrimp. Eel, eel, eel. Fish, fish. Fish eggs, fish eggs. Grilled fish, lobster, lobster. Mussels, mussels. Octopus, octopus. Oyster, oyster. Prawn, prawn. Salmon, salmon. Sardine, sardine. Sardines in can, sardines in can. Shark, shark. Shrimp, shrimp. Seafood, seafood. Squid, squid. Trout, trout. Tuna, tuna. Ok, espero que você tenha curtido, que eu tenha te ajudado. Então peço que você se inscreva, deixe seu like e vejo você então na aula número 44. Thank you so much. Bye bye.